Fala, rapaziada. Quase noite aqui, rapaziada. Saí da tocaia aí, ó. Não sei como é que vai ficar essas imagens aí pra vocês, porque já tá quase noite aqui. Que caçada espetacular, rapaziada. Muito boa. Olha o tanto de coisa que rendeu hoje, rapaziada. Não perdi nenhum. Efetuei 5 disparos. Foram 5 acertos. Não perdi nenhum. Tá faltando uma que eu atirei pra ali, ó. Foi uma juriti. Porque veio duas pra água. Eu tentei pegar as duas com um tiro só. Mas aí o chumbo só conseguiu acertar uma. Aí a outra voou, mas não ficou longe. Aí eu efetuei o disparo. E ela ficou também. 5 disparos, rapaziada. Na caçada. 5 disparos. Foram 5 acertos. 100% aí. Show. Caçada show. Rapaziada, também estamos iniciando, olha. Estamos finalizando a caçada por aqui. A lua já vem nascendo ali, ó. Quer dizer, já tá alta, né? Vem nascendo não, já tá bem alta. E a gente já tá indo pra casa. Pra vocês que gostam desse tipo de conteúdo, vou tá deixando mais dois vídeos aí. No final do vídeo, viu? No final desse vídeo vai ter duas opções de vídeo. Quem gosta desse tipo de conteúdo de caça, é só clicar aí em um dos dois vídeos e já vai ser direcionado, beleza? Valeu, rapaziada. Tamo junto e até a próxima. Não se esquece de se inscrever se não for inscrito ainda, beleza? Valeu, rapaziada!